O preço de alguns produtos, como frutas e hortaliças, teve alta. Consequentemente, na Ceasa de Governador Valadares, os valores também acompanham o crescimento. O alimento que mais alavancou o preço foi o mamão. Quem quiser continuar a consumir alguns produtos precisa ficar atento com o bolso, porque o preço de algumas frutas e hortaliças cresceu. Um exemplo de produto seria uma laranja, uma manga, né, que teve esse aumento, mamão teve aumento, uva teve aumento e, consequentemente, acaba aumentando os preços de todas as ceasas de Minas Gerais. A abóbora moranga sofreu uma elevação de mais de 19%. Já o preço da melancia subiu 5,6%. Outro produto que entra na lista é a laranja, que teve um aumento do preço de quase 9%. Mas o vilão é o mamão formoso. A alta foi de quase 30%. Mas há consumidores que compram os alimentos diretamente nas feiras livres. E qual produto que a senhora costuma levar mais para casa? Ah, é alface, uma couve, uma cebolinha, completo, né? Uma cenoura, um inhaminho, uma vagem, tomates. Por outro lado, há notícias positivas. O preço do tomate longa-vida caiu 16,5%. A batata inglesa também registrou uma queda de 6,1%. Para quem gosta de cebola amarela, o bolso fica mais leve, porque o produto reduziu 8,1%. As variações dos preços de frutas e hortaliças são normais e estão relacionadas a dois fatores. O primeiro é o cenário internacional de valores de insumos e fertilizantes. E o segundo, os eventos climáticos. É um dos fatores, primeiramente, é um fator climático, né, que pode variar. Às vezes um clima mais quente, como esse que estava agora, pode ser tanto a favor de determinadas mercadorias produzirem mais, como a favor de outras mercadorias produzirem mesmo. Um exemplo desse sol quente seria influenciar num chuchu, né, que pode acabar quebrando a parreira dele e subir o preço, igual a gente viu nos últimos dias. Como também pode favorecer a banana ter uma produção maior. O valor internacional do insumo também pode ser um fator para essa variação de preços? Sim, porque os insumos eles estão diretamente ligados à produção dos produtos, né, já que é necessário eles.